de novo. Se importa se eu interromper? Não. As minhas preces são em vão mesmo. Ouvi que estava tendo problemas com uma maldição. Sim. Veja, está vendo ali? A cabeça do cavalo em uma haste. Isso é... uma execração. É um tipo de maldição. Já vi isso antes. Elas não são nada a se ignorar. Podem trazer má fortuna e até a morte. Sim. E o nome gravado nela é Tialve, meu primogênito. O rapaz tem febre e está ficando a cada dia mais fraco. Temo ter que enterrá-lo antes da próxima lua. Tentei desfazer a maldição eu mesmo, mas sem sorte. Posso ajudar. Há dois jeitos. Primeiro, posso tentar convencer seja quem for que lançou a execração a desfazê-la. Segundo, posso rebater a maldição de volta para quem a lançou, colocando o nome dele na haste. Seja como for, preciso saber quem está por trás disso. Mas eu não incomodo ninguém. Não sei de uma alma que me desejaria mal. Acho que vou ter que investigar. A verdade nos boatos sobre o gigante do gelo. Uma execração. É uma maldição poderosa. O nome entalhado na haste é Tialve, filho de Lothar. Rastro recente. Melhor dar mais uma olhada. O que é isto? Uma echarpe de mulher. Com estampa distintiva. E cheiro distintivo. Não tem tantas nuvens agora. Muitos cheiros. Não posso mais seguir o meu nariz. Preciso perguntar pela echarpe. Você é o Odin? Sou eu. Veio pelo meu filho. Desculpa. Alguém deve estar busca, viajante? Rio assim. Ah. Imbecil! Devíamos pedir que a Freya que seja olha! Olha! Saudações. Saudações. Sim. Até mais. Passar. Eu reconheço o seu tipo de longe. Um bruxo. Forest, oh. Ei! Me leva você com você! Das crianças? Saudações. Bom dia! Thank you.
amigo de Burgomestre, salvador de Camponês. Ah. Oh, oh. Boom, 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 boom. Você é um sim? Do que é que precisa? Por alguma coincidência, você sabe quem usava esta echarpe? Mas é claro, a Iona, nossa herbalista, vive ali, naquela cabana. Ah, ela vai ficar contente que você a tenha encontrado. É, bem contente. Conheço a sua laia. Ah, um bruxo. Encontrei a sua echarpe perto da casa de Lothar, perto da execração que botou lá. Como você sabia? Foi um palpite. Obrigado por confirmá-lo. Sabe que o Tialvi está com um pé na cova? Ótimo. O desgraçado nunca deveria ter nascido. Eu ia ser a noiva de Lothar, mas ele me dispensou por aquela vadia. Está tendo o que merece agora. Ele e aquela maldita família toda. Você mataria uma criança por ciúmes? É sério? Não é ciúme, é dignidade que importa aqui. Por 10 anos vivemos lado a lado. 10 anos! Cozinhei para ele, lavei as suas calças, compartilhei a minha cama. E ele me abandonou sem dizer nada. O vilarejo inteiro riu. Jona, a vadia burra, se deixou enganar. Ah, não. Eu não fui enganada. E eu não esqueci. Quero que desfaça a maldição. É sério. Está bem. Eu desfaço. Mas tenho os meus termos. Lothar deverá renunciar ao seu filho e voltar para mim. Direi isso a ele. Mas acho que nós dois sabemos qual será a resposta. Os outros dizem que Daúl que tem cabeça. Então, sabe quem fez a execração? Uma velha amiga sua, Iona. Devia ter adivinhado. Vaca ciumenta! Não aguenta ver os outros felizes! Então, ela vai desfazer a maldição? Sim, claro. Você só tem que renunciar à sua família e voltar pra ela. Não, nunca. A minha esposa e o meu filho. Eu tiraria toda a honra deles, condenando-os à pobreza. Precisa desfazer o feitiço, bruxo. Que ela morra! Não posso fazer isso. A Iona não merece. E o meu filho? Ele merece? Não. Mas ele não tem que morrer. Você tem uma escolha. Certo. Se vai salvar Tialvi, eu volto à vadia. E você? É melhor não ver sua cara por aqui de novo. Há alguma verdade nos boatos sobre os gigantes do tempo? É isso aí, carpeado! Eles acendem fogueiras nas pedras e pilham navios.
nem conspiração. A gangrena se alastrou depois que ele quebrou a perna caída de amigo de Fogomete, salvador de camponeses. Você precisa passar mais tempo nas ilhas para aumentar a sua fortitude. Thank you.
Olá! Que bom que você tá aqui. Então, o que vai ser? Vai ajudar o velho Midas a encontrar uma pérola negra para sua esposa? Eu gostaria de fazer isso logo. A umidade não faz bem para os meus ossos. Eles começaram a ranger. Vamos. Mas prepare-se para ouvi-los rangendo um pouco mais. Não é muito provável encontrar pérolas em lugares secos. Verdade. Mas eu sobrevivi a coisas piores na guerra. Em Rose Rock, nós lutamos atolados até a cintura no pântano. E ah, estou gastando saliva. A história não significa nada para mais jovens. Vamos, o campo das pérolas não está muito longe. Algo bastante enérgico para um homem da sua idade. Ah, se tivesse me visto no auge. Eu fazia 30 milhas por dia com a armadura completa. Esse é o lugar. Eles dizem para mergulhar aqui que você verá ostras por todo o leito. O problema é, nem todas possuem pérolas. E as negras são muito raras. Mas procure o suficiente, com certeza você vai encontrar uma. Então eu é que devia mergulhar. Bem, sabe, eu estive na infantaria minha vida inteira, então não me dou muito bem na água. E meus pulmões não são o que eram antes, então... Sim. O cliente sempre está certo. Espadas. Por que não estão na cintura como todos os outros usam? Quando chove, cai como tudo. Thank you.
Droga, a água deve ter atraído eles. Você está bem? Alguns cortes. Mas se eu sobrevivi depois de Alagante, vou sobreviver a isso também. Então, deu sorte? Pérola negra, do jeito que você queria. Linda, rara, igual a minha Leda. Bem, como o guarda Natales diria, você ganhou uma medalha. Ou melhor ainda, uma semana de licença em um bordel. Dinheiro já basta. Ah, sim. Sobre isso, é. Escute, eu me sinto muito tolo, mas... Bom, eu não trouxe nenhum dinheiro comigo. Sábio. Não foi? Até os bêbados são perigosos hoje em dia. Não são o que eram. Vamos nos encontrar em Novigrad. Eu vou te pagar até o último cobre. Palavra de soldado. Últimas palavras? Você já era! Merda!
E aquele de vocês que lutar melhor pode ficar com a armadura. Puta que pariu, ele é rápido. Proteja. Nada. Vamos, capeado! Corra, capeado! Mas isso não era nada simples. Como o bruxo logo soube, eu havia tido problemas com os chefes do submundo de Novigrad e desaparecido. O fiel Geralt descobriu que eu estava aprisionado na masmorra da Guarda Templária. Geralt e seus amigos finalmente conseguiram me libertar. Algo ótimo, pois eu sabia que havia acontecido com Ciri. Infelizmente, ela não estava mais em Novigrad. Perseguida por bandidos e encurralada pela Guarda Templária, ela havia desaparecido em um brilho de luz e uma lufada de vento quente. Para onde? Isso eu não sabia. Um cliente esperto vê logo de cara que tem as melhores promoções deste lado de compra. Uma panela cheia de peixe. E tá chovendo de novo. Geralt, bruxo e caçador de pérolas. Aí está seu dinheiro. Merece cada centavo. Eu nunca teria conseguido sem você. Valeu a pena? Acho que sim. Suponho que Leta gostou. Deveria mesmo. Caso contrário, seria bem ingrato da parte dela. É um pouco mais complicado. Sabe,
completa está doente. Alguma coisa não está certa na cabeça dela. Começou com a memória, ela se esquece de coisas. Depois parou de reconhecer o povo, inclusive eu. E agora? Agora ela nem fala. Achei que se ela visse a Pérola, alguma coisa podia despertar dentro dela. Sabe, nós falamos muito sobre aquela promessa idiota. Era nossa piada. Só nossa, por anos. Mas não. Não funcionou. Sinto muito. Eu também. Adeus, Geralt. Que os deuses guiem seu caminho.